sua presença é fundamental. William Correia, bateu na bola ali o Jussa, Fábio tocou pro Elvis. Opa, escapada boa do Morato lá pela direita, chegou, cortou, cortou de novo. Ele deu dois cortes. Cobrança. Já perde a posse de bola o time do Figueirense. E o Oeste vem para o ataque com o Roberto esticando na frente para o domínio do Matheus Jussa. Limpou bem o lance do Luiz Ricardo. Tocou mais atrás para o Roberto. Série B. O Alain Mineiro desconta para o Vila Nova, que está perdendo para o CRB lá em Goiânia. Agora 2-1. E Matheus Peixoto marca para o líder. Um lateral que o Betinho movimenta. Procura ali um companheiro desmarcado. Conseguiu encontrar o Matheus. Arriscou e a bola passou. Zuni. Oeste, Roberto recebeu dentro da área. Limpou da marcação. Chegada precisa do Luiz Otávio. Ainda sobra o disparo do Matheus. A bola vai para fora. Romão recua para o Betinho. Betinho toca no meio. Aí o domínio do Matheus Jussa. Egon vai arriscar daí. Mandou a bola. Caetano. Esse é o Matheus Jussa. Olha que boa bola para o Elvis. Que belo toque para o Bruno. Chegou, caiu e bem marcado. Pelo amor de Deus, né? Nada. Olha a bola para Marquinhos. Marquinhos tenta fazer o domínio, não consegue ficar com ela, para cima dele, tira ali o Matheus Jussa.
Oeste faz o passe para Thiaguinho. De primeira ele tentava. O Elvis acabou errando o passe. Retoma Matheus Jussa. Vem outra vez o Oeste. Tenta recomeçar tudo lá atrás. O Jardel. Passe para frente do Alan. Acabou bloqueado. Cicinho recomeça tudo lá atrás com o Kleber Reis. Jussa, Mazinho. Pede agora para que o Thiaguinho avance. A bola passa pelo Matheus Jussa. De bola, tenta chegar lá dentro da área, estica a perna, Kleber Reis e corta, Elvis ajeitou, tenta partir ali o Matheus Jussa, derrubado. Mineiro, bola aberta aqui para a esquerda, já partiu para jogar, vai para finta ali o Magrão, saiu do primeiro, não saiu do segundo, Jussa tira. Fábio na sobra, recebe Mattioni, despacha e devolve ali o Jussa. Elvis
Puxou para a direita, mandou para o gol. Leiton, outra vez no Jardel. Jardel estica essa bola, faz o corte, tira de lá, Matheus Jussa. E depois a falta cometida.
Bruno. Thiaguinho foi para cima. Charles não conseguiu fazer o corte. E vem o Oeste na sobra, arriscou de longe. O Matheus foi travado com falta. E falta perto da área. Pegou um empurrão.